Bom dia a todos, havendo o quórum regimental, presente o chefe do Ministério Público, o procurador doutor Sérgio Cunha, damos início à nossa sessão. Temos umas atas a ser aprovadas, as sessões 1370, 1371 e 1372 deste pleno. Aqueles que concordarem, permaneçam como estão. Aprovada. Vamos ao julgamento de processo, com o processo 24.080, que tem como relator Sua Excelência Conselheiro José Augusto, que eu passo a palavra. Muito obrigado, senhor presidente, senhor procurador, senhora conselheira Dulce, senhores conselheiros. Trata os autos do pedido de revisão interposto pelo senhor Ronald de Oliveira Firmino, prefeito da época, contra a decisão proferida por essa Corte de Contas do Acordo 856-2016, primeira Câmara, zerada nos autos do processo 22283-2016, que era para pura responsabilidade em face do envio das remessas das informações contábeis, financeiras, orçamentárias e patrimoniais da Prefeitura Municipal de Plácido de Castro, segundo bimestre de 2016, em descumprimento à resolução TCE 87-2013. Na análise da DAF, pela segunda GCE, considera que esta Corte de Contas deliberou na ata da reunião publicada no Diário Eletrônico de Contas que, nos processos referentes à resolução TCE 87-2013, a multa será aplicada somente quando se tratar de remessas a partir do terceiro bimestre de 2016. Assim, sugere a reforma do Acordo número 856-2016, sem análise de mérito, para excluir a multa aplicada ao senhor Ronald Oliveira Firmino, prefeito à época, em razão dos não envio das remessas das informações contábeis, financeiras, orçamentárias e patrimoniais da Prefeitura Municipal de Paulo Castro, referente ao segundo bimestre de 2016. Terminado feito ao Ministério Público de Contas, ilustre procurador João Isidro de Melo Neto, se pronuncia no feito as folhas 29/31 dos autos. É o relatório, Excelência. Obrigado, nobre relator. Com a palavra, Sua Excelência, procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente, senhores conselheiros, senhora conselheira. Trata-se de pedido de revisão interposto pelo senhor Ronald Oliveira Firmino, ex-prefeito de Plácido de Castro, em face do acordo número 856 de 2016 da Primeira Câmara, tê-lo condenado ao pagamento de multa sanção no valor de R$ 3.570,00, em razão do não envio a este tribunal dos dados contábeis, financeiros, orçamentários e patrimoniais daquela unidade, relativos ao segundo bimestre de 2016. Compulsão dos autos, verifica-se que o pedido de folhas 2 a 4 argue a existência de novo entendimento por parte da Corte de Contas com relação à aplicação da multa pela entrega fora do prazo das informações contábeis, razão pela qual pede tratamento igualitário concernente à extinção da multa aplicada. Instruem a exordiar os documentos de folhas 12 a 19. Regularmente analisado, sobreveio o relatório técnico de folhas 24 a 25, sugerindo a exclusão da pena aplicada em razão da recente decisão desta Corte de Contas, objeto da ata publicada no Diário Eletrônico de Contas número 794, do dia 2/2/2018. O processo foi recebido no Ministério Público de Contas em 12 de março de 2018. O pedido é próprio e tempestivo, foi proposto por parte legítima, representada por advogado, regularmente constituído, portanto, merece ser conhecido. Quanto à questão de mérito, observa-se que o autor fundamenta seu pedido com base na existência de novo entendimento por parte da Corte de Contas, deixando de aplicar a multa pela entrega fora do prazo das informações contábeis, conforme decisões objeto aqui de alguns acórdãos que estão aqui relacionados no parecer. Em verdade, o pedido do requerente não deve prosperar ante a ausência desse novo entendimento, né, acima noticiado, conforme passamos a demonstrar. 1. Os acórdãos TCE número 1.323 e 1.465, ambos de 2017, na segunda Câmara, referem-se ao descumprimento da resolução TCE número 102/2016, que trata do envio, por meio do sistema informatizado, do controle de atos de pessoal, SICAP, da folha de pagamento e demais informações necessárias ao acompanhamento da despesa de pessoal, cujo sistema ainda está em fase de adaptação no âmbito desta Corte de Contas, portanto, não serve de jurisprudência a justificar o descumprimento da resolução TCE 87/2013, de que trata os presentes autos.
O acórdão número 1154/2017 da Segunda Câmara trata de relatório resumido de execução orçamentária da Prefeitura Municipal de Plácido de Castro, referente ao terceiro bimestre de 2016, julgado após o encerramento do exercício. Além disso, com relação a essa natureza de processo, este tribunal limita-se à emissão de alertas durante a execução orçamentária e financeira, caso verifique alguma das hipóteses constantes do artigo 59, parágrafo 1º da Lei Complementar 101/2000. Assim, eventuais distorções e ou desobediência deverão repercutir na análise da prestação de contas anual da entidade, também não servindo de jurisprudência a justificar o descumprimento à Resolução 87/2013. O acórdão número 1352/2017 da Segunda Câmara refere-se a descumprimento da Resolução 87/2013 por parte do Tribunal de Justiça do Estado do Acre, referente ao terceiro bimestre de 2015. No entanto, ficou provado nos autos do processo número 21388/2015, dígito 60, que o atraso verificado se deu em razão de problemas operacionais no sistema de prestação e análise de contas deste tribunal, notadamente quanto à transmissão e recebimento de dados. Desse modo, não foi a origem quem deu causa ao atraso. Portanto, mais uma vez, incabível que essa decisão possa lastrear o deferimento do pedido de revisão ora analisado. O acórdão número 10.412/2017 do plenário foi azarado nos autos do processo número 23.416/2016 e trata de pedido de revisão de um acórdão número 726 da Primeira Câmara. Este, por sua vez, julgou atraso na remessa das informações de que trata a Resolução 87 por parte do Governo do Estado do Acre, atinente ao terceiro bimestre de 2015, período no qual o sistema CIPAC ainda estava em fase de adaptações e ajustes, razão pela qual, nesse período, esta Corte de Contas não sancionava a intempestividade aqui noticiada. E, por último, os acórdãos número 1462, 1565 e 1564, todos de 2017, da Segunda Câmara, destoam da jurisprudência predominante desse tribunal, conforme provam os acórdãos número 801/2016, 1117/2017 e 1286/2017 e 957/2016 e 966/2016. Ante o exposto, esse Ministério Público de Contas opina pelo não provimento do pedido ante a ausência de argumentos ou provas capazes de elidir a decisão recorrida. É o pronunciamento. Com a palavra, Sua Excelência, o relator, para o seu voto. Assim, Excelência, eu adoto, incorporo e transcrevo na íntegra o parecer ministerial e prossigo que, assim, é certo que esse pedido do requerente não deve prosperar em face da ausência, aspas, do novo entendimento, fecha aspas, trazido aos autos pelo requerente. E, nesses termos, voto. A. Conheço do presente pedido de revisão interposto pelo senhor Ronald de Oliveira Firmino, prefeito à época, em face do não envio das remessas das informações contábeis, financeiras, orçamentárias e patrimoniais da Prefeitura Municipal de Plácido de Castro, referente ao terceiro bimestre de 2016, para, no mérito, negar-lhe provimento, ante a ausência de argumentos ou provas capazes de dirimir a decisão recorrida, mantendo in totum a decisão recorrida. Aí, terceiro, notifique-se ao recorrente dessa decisão. E, quarto, averbe-se no verso do acórdão recorrido e, após a formalidade de estilo, pelo arquivamento do feito, Excelência. Eu voto. Em votação, conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Ronaldo Polanco. Conselheira Dulcinea. Aprovado por unanimidade do termo voto, conselheiro relator, que continua com a palavra agora com o processo 24.123. Agradeço, Excelência, nobre procurador, senhora conselheira, senhores conselheiros, prossigo. Trata os autos de denúncia encaminhada a este tribunal pelo senhor Josimar Pessoa de Souza, vereador presidente da Câmara Municipal de Senador Guiomar, e trata de fatos levantados pelo referido edil, que requer desta Corte de Contas e realização de inspeção sobre os fatos trazidos no conteúdo da documentação enviada e acostada aos autos das folhas 5 a 9. 2. Encaminhada toda a documentação à DAFO, foi elaborado o parecer 014/2017, folha 14/15, opinando pela autuação do feito como denúncia. 2.1. Em seguida, a segunda GC elaborou o relatório de análise técnica de folhas 19/21,
manifestando-se pelo arquivamento do feito e abertura de processo administrativo pela Prefeitura Municipal Senador Guiomar para apurar os fatos denunciados por se tratar de possível ato de improbidade administrativa, encaminhar o feito ao Ministério Público de Contas Estadual. 3. Encaminhado o feito ao Ministério Público de Contas, ilustre procurador João Isidro de Melo Dantas pronunciou no feito a folha 25, pugnando por nova oitiva para pronunciamento de mérito. 4. Citado o senhor André Luiz Tavares da Cruz Maia, prefeito da época, as folhas 27/29 não se pronunciou conforme certidão da Secretaria das Sessões da folha 31. Caminhado feito ao Ministério Público contra o ilustre procurador João Isidro de Melo Neto, pronunciou as folhas 33/34 dos autos, excelência. É o relatório. Com a palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Trata-se de denúncia ofertada pelo vereador Jucimar Pessoa de Souza, presidente da Câmara Municipal de Senador Guiomar, noticiando a utilização indevida de um trator de pneus marca Massa e Ferguson, modelo 4283, de propriedade ou locado pela Prefeitura de Senador Guiomar para prestar serviço na propriedade particular do senhor Henrique Cardoso Neto, secretário municipal de Meio Ambiente. Instrui exordial, além de memorial fotográfico, o boletim de ocorrência da Polícia Militar do Estado do Acre, que versa sobre o crime de peculato. A segunda inspetoria acostou o relatório técnico de folhas 19 a 21, solicitando que esta Corte determine a apuração dos fatos pela própria Prefeitura de Senador Guiomar, a comunicação ao douto Ministério Público Estadual e o arquivamento do feito. Em sede de análise perfunctória, o Ministério Público de Contas entendeu que, a despeito da independência das instâncias penal, civil e administrativa, compete a esta Corte de Contas apurar a existência de grave infringência a normas legais nos termos de previsão incerta no artigo 89, incisos 2 e 3 da Lei Complementar Estadual número 38/93, punível com multa-sanção, bem como a existência de eventuais danos ao erário com a individualização das responsabilidades para fins de reparação, razões pelas quais pugnou, antes do pronunciamento de mérito, pela citação da autoridade implicada para o exercício de contraditório de ampla defesa. Acolhida a promoção pelo conselheiro relator, foi citado o senhor André Luiz Tavares da Cruz Maia, prefeito, à época, que não aproveitou a oportunidade. Os autos retornaram a esse parquê em 14 de setembro de 2018, após a realização de diligências no âmbito deste órgão ministerial, apuramos que o objeto da presente denúncia também é objeto do inquérito policial número 161/2017, instaurado na Delegacia de Polícia Civil de Senador Guiomar, e do inquérito civil número 04/2018, instaurado pela Promotoria de Justiça Civil da Unidade Ministerial de Senador Guiomar. Dos aludidos procedimentos, que ainda estão em fase instrutória, resta pendente de cumprimento a requisição de diligências feitas pelo representante do Ministério Público ao delegado de Polícia Civil, dentre os quais destacamos a oitiva do secretário municipal de Meio Ambiente, senhor Henrique Luiz Cardoso Neto, a juntada dos documentos que comprovem a propriedade das fazendas Santa Paula e Niterói e demais diligências que entender necessárias a fim de buscar a verdade real dos fatos. Ante o exposto, e considerando que as providências nas esferas civil e criminal já foram adotadas, considerando o despacho da autoridade policial nos autos do inquérito policial número 161/2017, noticia que, abre aspas, no presente caso, apesar das diligências realizadas e documentos acostados aos autos, não foi possível colher elementos mínimos aptos a indicar a existência do crime, fecha aspas, considerando que não restaram apurados nestes autos nenhum ato ou fato que implique em responsabilidade administrativa de competência desta Corte de Contas, este Ministério Público comunga com as conclusões da área técnica pelo arquivamento do processo. É o pronunciamento. A palavra, Sua Excelência, o relator para seu voto. Todos os cursos, Sua Excelência, eu voto e adoto, incorporo e transcrevo na íntegra para o Ministerial, que torna o meu voto não pode ser diferente. Obrigado, nobre conselheiro relator. Conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto do conselheiro relator, senhor presidente. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto. Conselheira Dulcineia. Aprovado por unanimidade, tendo o voto do conselheiro relator, que continua com a palavra agora com o processo 24.397. Agradeço, excelência, nobre procurador Sérgio, senhora conselheira, senhores conselheiros. Agora, trata os autos da denúncia formulada pelo senhor Jucimar Pessoa de Souza, vereador, presidente da Câmara Municipal, senador Guiomar, fazendo referência a possíveis ilegalidades
cometidas pela Prefeitura Municipal de Senador Guiomar quanto ao leilão 01/2017, parênteses, leilão de máquinas e tratores inutilizados do município, fecha aspas. Caminhada toda a documentação, a DAF, o Grupo de Trabalho do LICOR apresentou o relatório de folhas 30/34, concluindo pelo conhecimento da denúncia, promovendo a citação no gestor, requisitando que encaminhe a este tribunal o extrato integral do resultado final do referido leilão, contendo todos os detalhes das alienações, ou seja, parênteses, objetos, valores, arrematantes, etc. Fecha aspas. Citados do André Luiz Tavares da Cruz Maia, prefeito à época, folha 37-39, não foi dada entrada de quaisquer documentos na Secretaria das Sessões com respeito à citação de folhas 37-39, conforme certidão à folha 41. Caminhado feito ao Ministério Público de Contas, o ilustre procurador Mário Sérgio Nery Oliveira se pronunciou no feito à folha 43, pugnando pelo envio à ADAF para pronunciamento conclusivo dos fatos denunciados. Caminhado novamente à ADAF, o Grupo LICOM conclui pelo conhecimento da denúncia por preencher os requisitos de admissibilidade, sugere sua procedência em face da possibilidade de afronta aos princípios da legalidade, publicidade e competitividade. Caminhado feito ao Ministério Público de Contas, o ilustre procurador Mário Sérgio Nery Oliveira se pronunciou à folha 55 dos autos. Excelência, o relatório. Com a palavra, Sua Excelência, o procurador, para a sua manifestação. Trata-se de denúncia formulada pelo senhor Jucimar Pessoa de Souza, presidente da Câmara Municipal de Senador Guiomar, instruída com farto material sobre possíveis irregularidades no leilão número 001/2017, cujo objeto era a venda de bens móveis, né, tratores e outros equipamentos daquela municipalidade. Antes de emitir o relatório conclusivo, a 5ª Inspetoria manifestou-se pela citação do responsável para prestar esclarecimentos e apresentar documentos. Porém, apesar de citado, o prefeito da origem, senhor André Luiz Tavares da Cruz Maia, não respondeu. Depois de devolvido o feito à instrução, restou apontada a admissibilidade da espécie e a indevida inclusão do trator Agrale T5070, cor vermelha, no leilão denunciado por causa de sua divulgação tardia, em desacordo com o caput do artigo 21 da Lei 8666/93. Ante o exposto e diante da identificação de grave infringência à norma legal, sugerimos o recebimento e reconhecimento da procedência desta acusação, a aplicação de multa ao implicado, com base no item 2 do artigo 89 da Lei Complementar número 38/93, e a cientificação do denunciante a respeito. É o pronunciamento. Com a palavra, Sua Excelência, o relator, para seu voto. Excelência, no mesmo sentido, e atribuo a multa no valor de R$ 14.280, exatamente por ato praticado com grave infração à norma legal. Cientifique-se ao denunciante, como já disse o novo procurador, encaminhe-se cópia da adesão ao Ministério Público Estadual para as providências que entender adotar em face do ato praticado com grave infração à norma legal e após a formalidade de estilo pelo arquivamento do feito, Excelência. Eu voto. 30 dias. Em votação, conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto. Conselheira Dulcinea. Aprovado por unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Passamos ao processo 124.253, que tem como relator agora a sua excelência, conselheiro Ronaldo Polanco. Obrigado, senhor presidente. Em nome do procurador, conselheira Dulce, conselheiro José Augusto, Valmir, nossa secretária. Trata-se da prestação de contas da Polícia Militar do Estado do Acre, referente ao exercício orçamentário financeiro de 2016, responsabilidade do coronel Júlio César dos Santos, comandante-geral da Polícia Militar à época dos fatos. A nossa área técnica emitiu um relatório preliminar, as folhas 38 a 49. Foi citado, o gestor apresentou defesa das folhas 57 a 130. O relatório conclusivo da área da unidade técnica opinou pelas seguintes ressalvas. Primeiro, erros formais nos pagamentos de notas fiscais em face do pagamento sem análise do controle interno. Segundo, pagamento sem um despacho do ordenador de despesa. E
o terceiro é atendimento parcial da nossa resolução número 87, que, para ausência do parecer do controle interno de informações de possíveis irregularidades com a indicação das medidas adotadas para a correção de possíveis faltas encontradas. Quarto, falhas no recolhimento do INSS, pronunciamento Ministério da Folha 149 a 151. É um relatório, senhor. Com a palavra, Sua Excelência, o procurador, para a sua manifestação. A prestação de contas em referência de responsabilidade do coronel Júlio César dos Santos, comandante-geral da Polícia Militar à época, foi encaminhada a esta Corte de Contas tempestivamente em 28 de abril de 2017, cumprindo a resolução TCE número 87/2013, artigo 2º, parágrafo 2º, inciso 2, alínea H. Após a instrução processual, a análise técnica procedida constatou em seu desabono: 1. Ausência de análise do controle interno nos processos de pagamentos dos contratos número 003/2015, 043/2014 e 041 daquele mesmo ano, infringindo a instrução normativa CGE número 002/2013. 2. Realização de pagamentos sem o despacho do ordenador de despesas, também em alguns contratos aqui relacionados. Ausência da certidão de auditoria, bem como da informação da existência de qualquer irregularidade ou ilegalidade constatada, com indicação das medidas adotadas para corrigir as faltas encontradas, e recolhimento do ISS em local diverso da prestação do serviço, infringindo o artigo 3º, inciso 3, da Lei Complementar Federal número 116/2003. A DAFO concluiu que as referidas inconsistências, por não causarem dano ao erário, podem ser consideradas falhas formais, figurando assim como ressalvas. Processo de entrada no Ministério Público de Contas em 18 de junho de 2019. Compulsão dos autos, em especial onde se encontra a nota fiscal que embasa o item 4, verifica-se que o serviço prestado foi classificado no item 7.02 da lista anexa à referida lei complementar. Ocorre que, nesse caso, aplica-se o parágrafo 2º, inciso 2, do mesmo diploma legal. A própria nota fiscal analisada contém, ao final dela, a seguinte observação, abre aspas, não gera ISS no município de origem, ISS devido no local da prestação do serviço, fecha aspas. Portanto, pelas informações que constam nos autos, não há inconsistências com relação a este item. Quanto aos demais itens analisados, corrobora o entendimento de que trata-se de falhas formais passíveis de correção nas próximas edições da matéria. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina pela emissão de acórdão, com foco no artigo 51, inciso 2, da Lei Complementar Estadual número 38/93, considerando regular com ressalva a prestação de contas sob exame, conforme destacado nos itens 1, 2 e 3 deste parecer. É o pronunciamento. Com a palavra, Sua Excelência, o relator, para o seu voto. Senhor Presidente, eu vou no mesmo entendimento ministerial, considerando regular com ressalva a prestação de contas do Coronel Júlio César dos Santos, comandante-geral da Polícia Militar, em 2016. Como ele já listou, quais são as ressalvas, então não vou. E pela notificação de origem para correção das falhas apontadas nas próximas edições da espécie e, em seguida, pelo arquivamento dos autos. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho o voto, senhor. Conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheira Dulcidéia Beniz. Aprovado por unanimidade, sendo o voto, conselheiro relator, que continua com a palavra agora com o processo 128.612. Trata-se da prestação de contas da Câmara Municipal de Porto Valto, referente ao exercício orçamentário financeiro de 2017, responsabilidade do senhor Ivaneto Dias de Oliveira, presidente da Câmara de Porto Valto à época. O corpo técnico emitiu relatório, as folhas 64 a 76, constatando diversas inconsistências de caráter contábil e ausência de comprovações de recolhimento de obrigações patronais. Opinou a unidade técnica pelo julgamento como irregular e aplicação de multas. Citações às folhas 80 e 83 e certidão de prazo às folhas 84. Os responsáveis citados, o presidente e o contador, se quedaram inertes. O Ministério Público opinou
as folhas 89 a 90, 89 e 90. É o relatório, senhor. Com a palavra, Sua Excelência, o procurador, para a sua manifestação. Trata-se da prestação de contas da Câmara Municipal de Porto Walter, referente ao exercício de 2017, de responsabilidade do senhor Ivaneto Dias de Oliveira, encaminhada intempestivamente a esta Corte de Contas, em 6 de abril de 2018. O relatório de análise técnica constatou as seguintes falhas e irregularidades, pelo que sugeriu a citação do gestor e do contador para o contraditório. Inconsistências no balanço patrimonial em razão da não confirmação do valor do patrimônio líquido, contrariando o contido no artigo 105 da Lei 4.320/64, contabilização parcial das obrigações patronais devidas no exercício de 2017, em descumprimento ao inciso 1 do artigo 22 da Lei nº 8.212/91 e artigo 15 da Lei nº 8.036/90. Com efeito, foram citados para defesa os senhores Ivaneto Dias de Oliveira, gestor, e Edson Pereira Magalhães, contador, que não aproveitaram a oportunidade. O processo foi encaminhado eletronicamente a este órgão em 18 de junho de 2019. De acordo com as peças constantes do feito, verifica-se inicialmente que a inconsistência no balanço patrimonial tem origem nos registros errôneos dos saldos das contas resultado do exercício de 2017, que registra valor de R$ 7.814,09, quando o correto é de R$ 9.814,09, conforme demonstração das variações patrimoniais e resultado de exercícios anteriores, de R$ 164.031,92, que não foi confirmado por meio dos demais relatórios constantes do Sistema Informatizado de Prestação em Análise de Contas, evidenciando a ausência de fidedignidade no demonstrativo em tela, o que contraria as disposições contidas no artigo 105 da Lei nº 4.320/64 e no MCASP 7ª edição. No que se refere às obrigações patronais, INSS, incidentes sobre os salários, verifica-se, por meio dos empenhos disponíveis no CIPAC, o não recolhimento da competência fevereiro de 2017, o que contraria o disposto no inciso 1 do artigo 22 da Lei nº 8.212/91. Para os demais meses, constata-se que os valores calculados pela edilidade foram devidamente contabilizados e pagos no exercício em tela. Contudo, não foi possível identificar sobre quais verbas estas incidiram, tampouco atestar a conformidade do montante recolhido em razão da ausência da folha de pagamento nos autos. Quanto às contribuições patronais da ordem de R$ 2.142,20, decorrentes das contratações de pessoas físicas, de fato, não há evidência no feito ou no CIPAC dos recolhimentos correspondentes, o que deve ser apurado. No tocante ao Fundo de Garantia por Tempo de Serviço, também não há evidências no feito, nem no CIPAC, da ocorrência de depósitos desta natureza, o que contraria a legislação pertinente, Lei Federal 8.036/90, artigo 15, caso os servidores se enquadrem nas hipóteses previstas neste dispositivo. Conforme as informações contidas no Sistema de Análise de Atos de Pessoal, SICAP, existem servidores com vínculo efetivo e comissionados, porém, não se tem notícia da forma de ingresso desses trabalhadores no serviço público, o que deve ser apurado diante da ausência dos depósitos do FGTS e do regime de contratação aplicado. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas acompanha a instrução e opina: 1. Pela emissão de acórdão, considerando irregular a prestação de contas da Câmara Municipal de Porto Walter, referente ao exercício de 2017, de responsabilidade do senhor Ivaneto Dias de Oliveira, presidente à época, com fulcro na linha B do inciso 3 do artigo 51 da Lei Complementar Estadual nº 38/93. 2. Pela aplicação de multa ao senhor Ivaneto Dias de Oliveira, dosada a critério do plenário em razão das graves infringências às normas legais verificadas nos autos, consoante disposto no artigo 89, inciso 2 da Lei Complementar Estadual nº 38/93. 3. Pela aplicação de multa ao senhor Edson Pereira Magalhães, contador, dosada a critério do plenário, em razão das inconsistências contábeis apontadas neste pronunciamento nos termos do artigo 89, inciso 2, do mesmo diploma legal. Finalmente, pela abertura de tomada de contas especial nos termos do parágrafo 1º do artigo 44 da Lei Complementar Estadual nº 38/93, para averiguar a ocorrência ou não do direito dos servidores ao Fundo de Garantia por Tempo de Serviço e ainda o valor correto das contribuições previdenciárias, indicando os responsáveis e eventuais danos diante do apurado neste pronunciamento. Apareceu.
Com a palavra, Sua Excelência, o relator, para seu voto. Senhor presidente, o nosso entendimento é o mesmo. É irregular a prestação de contas da Câmara Municipal. O senhor Ivan Neto Dias de Oliveira, valendo como irregularidade, que o nosso procurador já listou, e a aplicação de multa aos dois, ao Ivan Neto Dias de Oliveira e ao contador, no valor de R$ 7.140,00, em razão das inconsistências contábeis apontadas nos termos do artigo 89, inciso 2 da Lei Complementar Estadual 38/93. Pela abertura de tomada de conta especial, aqui concordando com que o parecer ministerial, para apurar os encargos sociais de INSS e FGTS que foram devidamente apurados e recolhidos no período. Pela notificação dos senhores, os dois, o Ivaneto e o Edson Pereira Magalhães, contador, do resultado deste julgamento. Pela recomendação ao atual gestor, que corrija nas próximas edições da espécie as falhas catalogadas e logo em seguida pelo arquivamento dos autos. Senhor presidente, nobres conselheiro e conselheira Dulce, procurador, eu particularmente tenho lido muito sobre a questão das informações que são fundamentais nessa fase que a gente vive, ou seja, se o petróleo foi o combustível do desenvolvimento em um dado período, hoje o combustível que vai promover correções ou o que vai dar o norte para o desenvolvimento não só nacional, mas numa esfera mais ampla, e o contador, eu acho que deixa de ter aquela figura escondida nas instituições públicas e privadas, e passa a ter um destaque. Se o contador é remunerado para fazer os registros dos fatos que alteram, fatos e atos, né, que alteram o patrimônio público e privado, e ele não cumpre o seu papel, eu acho que ele precisa ter as penalidades talvez mais graves do que o gestor. Daí a razão, como são falhas contábeis não tão complexas, é por isso que eu estou colocando aqui o valor de R$ 7.140,00. Não sei qual é a prática de quem, nesse fato, com essa gravidade, que não é tão elevada. Daí a multa de R$ 7.140,00 para os dois. Ok, nobre conselheiro. Em votação, o conselheiro José Augusto. Excelência, a gente tem que observar a lei, mas a questão social, o nobre conselheiro tem razão, se eu pudesse, e se não existisse a lei. Mas eu acompanho na íntegra o relator. Conselheiro Valmir Ribeiro. O que significa o senhor? Voto com o relator, senhor presidente. Conselheira Dulce. Vou acompanhar o relator, mas a multa do contador eu vou proporcionalizar para 3.570, é do prefeito 7, que é 140. Aqui, em vez de tratar-se de uma Câmara, né, de um município extremamente pequeno, com extrema dificuldade, e aí, no mais, eu vou acompanhar o conselheiro relator. Aprovado por unanimidade. Obrigado, nobre conselheiro. Aprovado por unanimidade o termo do voto, conselheiro relator, vencido em parte, divergindo a conselheira Dulce no termo da multa do contador. Passamos ao processo agora 123.909, que continua com o relator, o conselheiro Ronald Polanco. Senhor presidente, eu vou tirar os dois processos nossos de pauta, logo em seguida. Obrigado, nobre relator. Retirado de pauta os dois processos seguintes e passamos ao processo 24.722, que tem como relator a sua excelência, a conselheira Dulce Neia Benício. 24.772. Seu microfone. Obrigada, excelência, senhor procurador-chefe, doutor Sérgio Cunha Mendonça, senhores conselheiros, trata-se de pedido de revisão apresentado pelo senhor Osmar Serafim de Andrade, por sua procuradora, senhora Raimunda da Luz Melo da Rocha, com o objetivo de reformar o acordo 2103 da primeira Câmara, julgada em 14/12/2018, nos autos do processo autônomo 24.651/2018, que determinou a aplicação de multa ao autor
em virtude do não envio dos dados contábeis financeiros, orçamentários e patrimoniais, segundo bimestre de 2018, na forma prevista pela resolução que assim regulamenta a matéria. A relatoria do primeiro julgado coube ao ilustre conselheiro Antônio Cristóvão Corrêa de Messias. O senhor Osmar Serafim, após o conhecimento da decisão acima, protocolizou o recurso de reconsideração que foi autuado como pedido de revisão, considerando a não observância do prazo previsto no artigo 157 do Regimento Interno do Tribunal de Contas do Estado do Acre. Em suas razões, asseverou que no exercício 2018 houve muitos problemas no sistema da Prefeitura, o que o impossibilitou de encaminhar dentro do prazo os dados contábeis, pelo que pugnou pela reforma do acordo, excluindo a multa imposta. O processo foi distribuído em 16 de abril de 2019, despacho de folha 21, encaminhamento à DAF, manifestação da segunda inspetoria, o Ministério Público de Contas, por meio do seu ex-procurador-chefe, Dr. Sérgio Cunha Mendonça, manifestou suas folhas 39 e 34 pela improcedência do pedido de revisão. É o relator, excelência. Sua Excelência, com a palavra, Sua Excelência, o Procurador, para a sua manifestação. Trata-se de pedido de revisão interposto pelo senhor Osmar Serafim de Andrade, gestor do Fundo Municipal de Saúde de Sena Madureira, contra a decisão objeto do Acordo número 2103/2018 da Primeira Câmara, que apurou sua responsabilidade em face do envio intempestivo das remessas das informações contábeis, financeiras, orçamentárias e patrimoniais, referente ao segundo bimestre de 2018, e aplicou-lhe multa no valor de R$ 3.570,00 em face do não envio das informações devidas em descumprimento à resolução número 87/2013. A segunda inspetoria pronunciou-se às folhas 28 a 33, considerando que, em que pese reconhecer as inúmeras dificuldades enfrentadas pelo gestor em decorrência de graves problemas de sistema em 2018, tais argumentos por si só não constituem embasamento para reformar o acórdão guerreado. Os autos foram recebidos no Ministério Público de Contas no dia 10 de maio de 2019. Compulsão dos autos, verifica-se que o gestor não se desincumbiu de demonstrar as razões para a exclusão da multa aplicada, eis que não esclareceu quais foram os problemas de sistema enfrentados, nem apresentou provas de que este tenha ocorrido, tendo sido encaminhado que era devido apenas em 11 de janeiro de 2019, ou seja, após o julgamento que resultou na penalidade em questão. Ante o exposto, considerando os reiterados julgados desta Corte de Contas, recebendo recurso de reconsideração intempestivo como pedido de revisão, este Ministério Público de Contas opina pelo conhecimento do pedido e, no mérito, pelo não provimento. É o pronunciamento. Com a palavra, Sua Excelência, relatora, para o seu voto. Excelência, posto isso, conheço do pedido de revisão apresentado pelo senhor Osmar Serafim de Andrade e, no mérito, julgo limpo procedente, mantendo o acórdão número 2103/2018 da primeira Câmara desta Corte, pelos seus próprios fundamentos. E após a formalidade de estilo, pelo arquivamento dos autos, é como voto, senhor presidente. Senhor. Obrigado, nobre relator. Em votação, conselheiro José Augusto. Apoio o voto, senhor. Conselheiro Valmir Ribeiro. Voto com a nobre relatora, senhor presidente. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto. Aprovado por unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora, que passamos ao processo agora 24.785, que continua como relatora a nova conselheira Dulcinea. Excelência, eu retiro esse processo de pauta. Retirado de pauta o processo. Encerrada a pauta, temos aqui um expediente, aliás, dois expedientes, consultas protocoladas na presidência pelo prefeito senador Guiomar e a secretária de Estado de Saúde do Estado do Acre. Esse processo aqui vem respeitosamente, aqui é da Prefeitura de Senador Guiomar, fazer uma consulta sobre suplementação orçamentária no exercício 2019 do município de Senador Guiomar, consoante a presente hipótese. Aí ele dá as hipóteses aqui da lei orçamentária, sobre o número 165, de janeiro de 2019. Ocorre que há relação à referida possibilidade, em razão do esforço se faz ouvir este respeitável órgão. Ouça o Ministério Público. Eu já tive a oportunidade de... Já tive acesso ao conteúdo da consulta, e como a matéria afeta as atribuições do Tribunal de Contas, eu sugiro que ela seja respondida em tese para título de orientação, né, para o gestor.
É, no mesmo sentido, eu já vou fazer a outra aqui, aí a gente aprova se responde uma ou a outra ou não. Seria a consulta da Secretaria de Estado de Saúde, gabinete do secretário, consulta referente à emissão de nota fiscal para manutenção de veículos com reposição de peças. Aqui ela faz essa demanda sobre esse tipo de consulta. Da mesma forma também, já tive acesso e a opinião é a mesma da anterior, deve ser respondido. Obrigado, nobre conselheiro. Eu ouço o conselheiro José Augusto. Menos sentido, excelente. Obrigado, conselheiro Valmir Ribeiro. Que seja respondido em tese, senhor. Ronald Polanco, conselheira Dulce. Pelo recebimento e resposta. Recebida, então, para resposta em tese, encaminhada à Secretaria das Sessões. Não havendo mais expediente, aqui hoje gostaria só de dar conhecimento a essa corte. Eu acho que já foi dado conhecimento através dos convites que foram disponibilizados aí no Tribunal de Contas, que está havendo um curso de processo de controle externo da fiscalização e instrução processual ao julgamento definitivo, ministrado pelo professor Ismar Viana, auditor de controle externo e coordenador da Escola de Contas do Tribunal de Contas do Estado de Sergipe e vice-presidente da ANTC, Associação Nacional dos Auditores de Controle Externo dos Tribunais de Contas do Brasil. Então, esse curso está sendo realizado hoje lá na Escola de Contas. É hoje pela manhã, hoje à tarde, amanhã pela manhã e à tarde. Talvez hoje à tarde eles já venham para cá e amanhã também, porque o espaço aqui é bem maior. E amanhã o doutor Ismar Viana lançará o livro dele aqui no nosso hall, Fundamentos do Processo de Controle Externo, uma interpretação sistematizada da Constituição aplicada à processualização das competências dos Tribunais de Contas, do professor Ismar Viana. Então, todos são convidados amanhã, aqui no auditório, às 10 horas da manhã. Ele vai lançar o livro aqui no auditório, vou dar um cafezinho para tomar ali com a melancia. E a gente agradece a vinda dele, lá do Espírito Santo. Já estive lá agora de manhã, na abertura, lotado lá, os nossos técnicos, bem concorrente lá mesmo. E é isso. Mais alguma coisa, não, secretário? Vamos às comunicações. Com a palavra, Sua Excelência, o procurador, doutor Sérgio Cunha. Obrigado, senhor presidente. Eu também quero, em nome de todos os membros do Ministério Público de Contas e servidores, agradecer aí ao instrutor Ismar, né? A nossa equipe também está participando lá do evento. Eles estavam assim bem empolgados, né? E estão lá participando ativamente. Também cumprimentar a todos e agradecer àqueles que contribuíram para a realização da sessão de hoje. Obrigado. Obrigado, conselheiro José Augusto. Passo minhas palavras ao procurador, excelência, e desejar um bom fim de semana a todos. Obrigado, conselheiro Valmir Ribeiro. Senhor presidente, também agradecer a presença de todos, agradecer a Deus por mais uma vez estar nos reunindo aqui com saúde e dar as boas-vindas ao doutor Ismar Viana. Obrigado. Conselheiro Ronald Polanco. Senhor presidente, eu faço minhas palavras do nobre procurador. Obrigado, nobre conselheiro. Conselheira Dulcinea. Obrigada, excelência. Também parabenizar, não é, os auditores do tribunal pela realização do curso. Meu gabinete também está participando. Eu até já destinei aqui no campo do livro, que é um livro muito bom, um livro muito interessante. E agradecer, então, por isso. Cumprimentar todos que nos assistem. Também, senhor presidente, conforme sua solicitação, já estou aqui para passar suas mãos o acordo de cooperação técnica do Tribunal da Paraíba sobre o programa O Preço da Hora, que eu já solicitei, conforme Vossa Excelência tinha pedido ao
vice-presidente do Tribunal do Rio Grande do Sul, Stilac, e ele, então, já repassou aqui. Eu achei interessante, porque é um acordo que envolve a Atricom e o Fórum Brasileiro de Segurança Pública, e permite que os tribunais acessem esse programa. Já lhe repasso, então, as suas mãos. Muito bom, nobre conselheira, eu agradeço, e agradeço ao nobre conselheiro Stilac, lá do Rio Grande do Sul, futuro presidente do Tribunal de Contas do Rio Grande do Sul. Estarei com eles agora dia 26, 27 e 28 de São Paulo, que vai ter um encontro dos presidentes dos tribunais de conta e vamos conversar bastante sobre isso. E é muito interessante esta demanda dessa parceria. O Mário estava lá na Universidade da Paraíba, ele passou pelo tribunal e me enviou isso, e você estava no Rio Grande do Sul e já estavam assinando esse acordo. Então, é muito interessante e muito bom para o Tribunal de Contas. Esse aqui já pode ir lá. Já vamos fazer, sem dúvida, nobre conselheiro. Agradeço de coração. Encerrada a pauta, convido uma para dia e hora regimental e convido ali na sala da presidência um papinho ali de uns 10 minutos para a gente botar a conversa em dia e agradecer a Nossa Senhora da Glória, padroeira de nossa Cruzeiro do Sul, que hoje é seu aniversário, né, de Nossa Senhora da Glória, que ela nos ilumine, como eu sou devoto de Nossa Senhora. Ainda vou rezar um pouco nesta procissão de hoje. Obrigado a todos.